cordão vai esquentando. Você tá tirando foto, cara? Fica quieto que vai pro YouTube, porra. Mostra fogueira, isso. Não, Ah, mas aí vai ser escuro, né? O quê? Ah, não sei. Cara, o bagulho tá desmoronando ali. Ah, meu irmão, aí. O quê? Cadê batata doce? Tu já viu uma fogueira fogosinha? Ah, o outro traz água, não é pra pagar não. Porra, Tonton. Vai, Tonton. Chamaram o bombeiro. O bombeiro segura a mangueira, filho. Não segura isso aí, não. O que ele vai fazer? Ih, tá jogando que água? E adianta? É álcool. Ele tá jogando álcool. Ué, joga ali, mano. Tá... Ih, tá molhando o plantinho. Tá regando, Tunico? Tá regando. Seu boneco. Cheguei. Ih, Caralho, o bagulho tá doido. Ah, acontecimento. Acontecimento aconteceu. Vai. Acontecimento aconteceu no acontecido? Acontecimento. Ah, mas por que... Chinelo. Você não tô assistindo, mas tá quente aqui. nossa, Thiago. Fosse uma piada. Uma piada. Tudo bem, Jack? Não, eu não Os achei dois outra. aniversariantes. Os dois aniversariantes. Tá filmando pro YouTube. Eu tava tirando foto. Tchau, fogo!